Salve, salve galera! Sejam bem-vindos a mais um episódio do Campeões de Sucesso. Hoje eu estou aqui com a presença de dois grandes professores, referências na temática biomecânica e fisiologia para treinamento de mulheres. Hoje o nosso tema é muito especial, justamente porque nós estamos lançando o novo curso de pós-graduação em harmonização, nutrição e treinamento para mulheres. Então hoje nós vamos bater um papo muito bacana aí sobre treino para o público feminino. Eu queria, né, que os professores fizessem a apresentação para a galera conhecer. Professor Regis, nosso grande proprietário e sócio da Uniguaçu, diretor e também professor aí da pós-graduação, bodybuilding coach, enfim, tem um grande carinho pelo Regis. Fique à vontade, Regis, para se apresentar aí para a galera. Pessoal, tudo bem? Boa tarde. É um prazer sempre estar com vocês aqui, Conrado, professor convidado, né, Trindade. É uma referência na área da biomecânica. É o cara que tem os slides mais bonitos aí, todos os professores, né? Inclusive, então, tem que dar um curso para nós como montar um slide. Então é muito legal, espero que vocês aproveitem bastante aí nosso podcast, porque a temática é interessante e os professores aqui têm um domínio significativo da temática, né? Então, bem-vindo à casa. A casa é sua, né? Muito Mas obrigado. Bem-vindo à casa. Muito obrigado, me sinto muito à vontade, professor Marcelo Conrado, professor Roberto Regis, muito obrigado pelo convite, pela oportunidade. Na minha apresentação, eu quero resumir a minha condição de discípulo ainda calouro nessa mesa, porque estou diante de duas autoridades que são referências para todos nós alunos. Eu quero cumprimentar os colegas, estudantes, profissionais de educação física e demais entusiastas do treinamento. Vamos bater um papo e esclarecer algumas dúvidas, né, que são mais recorrentes, professor. Vamos lá, então. Para começar, eu queria que a gente falasse um pouquinho de exercício. Vamos falar de seleção de exercícios. Um dos objetivos das mulheres é desenvolver coxa, glúteo, cintura fina. E aí, Trindade, eu queria que você falasse com a galera um pouquinho sobre glúteo, exercícios para glúteo. Tem aquela história, né? Ah, será que agachamento já é o suficiente? Tem muitos mitos, né, sobre a questão da elevação pélvica. Fala um pouco para nós sobre essa questão de exercícios para glúteo, a sua visão biomecânica e, enfim, fala para nós sobre isso aí. É uma excelente pergunta, professor Marcelo Conrado. É, de fato, um questionamento recorrente, não somente nas turmas de pós-graduação, mas também na academia, no dia a dia, enfim. Nós vivenciamos um tempo, e eu me sinto muito à vontade para falar, porque frequento a academia de musculação há mais de 30 anos. Né? Eu entrei naquela ocasião ainda adolescente, hoje talvez seja mais comum encontrarmos adolescentes nas academias, mas na época nem tanto. De lá para cá, nós tínhamos um conceito de seleção de exercícios talvez muito restrito. Sim. Ou seja, os agachamentos, o leg press, um movimento como stiff, ou mesas, cadeiras flexoras, cadeira extensora, eram suficientes para contemplar um pool de músculos que nós entendíamos como coxa. Ou seja, naquela época, nós não tínhamos o nível de discernimento intra e intermuscular que temos hoje. Explico melhor. Se nós analisarmos o agachamento em si, com base nas informações que temos hoje, nós vamos observar que o exercício não seria uma boa ferramenta, do ponto de vista mecânico, para o estímulo do glúteo máximo. Por quê? Ao final de um agachamento, o glúteo máximo se encontra em uma condição mecanicamente desfavorável, dado o seu reduzido braço de momento para a extensão do quadril, ou seja, para realizar essa fase ascendente. Ali, nós teríamos dois outros músculos sinergistas que apresentariam um braço de momento mais favorável. Os isquiosurais, desfavorecidos pela flexão do joelho, mas o adutor magno, muito próximo ao glúteo máximo. É um músculo que compõe o complexo adutor e apresenta características muito semelhantes quando comparado com o glúteo máximo. Fibras paralelas, grande área de seção transversal, braço de momento favorável ao final do agachamento, ao contrário do glúteo máximo. Só que o que nós vemos hoje na literatura é a recomendação de se trabalhar um músculo prioritário em diversos comprimentos, especialmente falando de hipertrofia, a necessidade e a utilidade de se trabalhar em comprimento longo. Então aí já acende uma luz. Se eu tenho a necessidade de levar um músculo a comprimento longo pensando em hipertrofia, eis que o agachamento já se torna coerente, uhum, para um trabalho efetivo de glúteo.
Está bem alongado, né, o glúteo? Bem alongado. É. Ao final, ele apresenta fibras paralelas e, portanto, a capacidade de maior excursão articular. Mas ali ele está, de fato, bem alongado. A mesma amplitude de flexão de quadril pode ser obtida no agachamento unilateral. Este se diferencia do bilateral sob o seguinte ponto de vista. O glúteo máximo seria em estado não somente a estender quadril, mas também estabilizar a própria articulação do quadril em outros planos, como o transverso e o plano frontal. Então, se nós pensássemos em comprimento longo, como é recomendado pela literatura, digamos que odierna, comprimento longo visando hipertrofia muscular, o agachamento profundo seria uma opção. O afundo, os agachamentos unilaterais, sim, eu diria que seriam talvez uma ferramenta muito mais coerente sob esse ponto de vista. Por outro lado, o que eu costumo colocar, inclusive pautar na sala de aula. Ora, se eu digo que ao final do agachamento e comprimento longo, o glúteo máximo se encontra desfavorecido mecanicamente, ao passo que outros sinergistas se encontram em condição favorável, especialmente o Dr. Magno, numa hiperextensão do quadril, ele reina soberano. Na hiperextensão do quadril, exercícios como glúteo 4 apoios, estou utilizando nomes talvez mais conhecidos, a extensão do quadril no cabo, o frog, o próprio hip thrust, em que você, sim, obtém um comprimento mais curto, naquela ocasião o glúteo máximo se encontra em condição favorável, porque o braço de momento para a extensão do quadril é elevado, ao passo que os isquios surais perdem essa condição e o adutor magno não acompanha em razão da inserção proximal. Então, fechando o raciocínio, o que seria o ponto ótimo? Primeiro, levar esse praticante, essa aluna, essa atleta, a um teste ou um exercício em que o quadril fosse estimulado em extensão e hiperextensão, ou seja, glúteo em comprimento curto. E se de fato ela apresentar uma boa ação efetiva ou efetivo envolvimento do glúteo máximo naquela hiperextensão do quadril, eu costumo dizer o seguinte, ela estaria autorizada a trabalhar em comprimento longo. Vamos unir as duas proposições. Se eu digo que ao final do agachamento profundo, ao final de um afundo, esse glúteo máximo se encontra demasiadamente longo, com o braço de momento desfavorável para a extensão. E se por outro lado, numa hiperextensão, em um frog, em um glúteo 4 apoios, e que raciocina, muitas mulheres se queixam de quê? Desconforto na lombar, desconforto em posteriores de coxa, aquele é um forte sinal de que você apresentou uma baixa eficiência do extensor primário do quadril glúteo máximo e transferiu essa responsabilidade para extensores do tronco, extensores secundários do quadril. É por isso que em alguns testes, se você pedir para a praticante, a atleta, realizar um hip thrust, isso é comum em atletas, não é incomum. Realizar um hip thrust até a falha, muitas delas relatam a fadiga pelos posteriores de coxa. Sim. Exatamente, porque eles estão entrando como extensores do quadril secundários, diante da baixa eficiência do extensor primário. Legal, e tudo que, né, você diz, Trindade, é bem pertinente, porque a gente tem uma informação, né, que levada principalmente na internet, de que o agachamento seria o único ou o melhor exercício para glúteo, e como se os exercícios isolados fossem ineficientes ou menos eficientes que o agachamento. E aí você traz uma visão bem bacana, né, sobre isso, mostrando, né, que a gente realmente pode também utilizar agachamento, mas também utilizar exercícios como elevação pélvica, hip thrust, etc. Dúvida, tem dúvida. Regis, qual a sua visão sobre seleção de exercícios para glúteo? O que você acha aí dessa discussão aí, exercício isolado, exercício multiarticular, etc.? Eu tenho aqui um professor ao meu lado hoje que pesquisa bastante sobre a hipertrofia heterogênea. Né? Ou seja, tenta identificar que é possível você trazer hipertrofia para determinados músculos ou áreas musculares baseado no exercício. Então isso tem tudo a ver com a escolha do exercício, né? Então se a gente pensar hoje nos diferentes formatos que tem um glúteo, pela sua origem sertão, pelo comprimento do tendão, isso modifica a escolha do exercício, porque você vai tentar hipertrofiar áreas que para alguns está já bem organizado e para outras mulheres não. Então sim, nós temos que conhecer muito bem do ponto de vista anatômico
E depois, do ponto de vista anatômico, nós temos uma visão muito boa da biomecânica e da cinesiologia, que é o que o professor Trindade trouxe agora. E o que eu vejo, que a gente muitas vezes esquece, e eu bato muito nisso, que é a técnica. Sim. Ou seja, nós falamos em técnica e a gente esquece que todo o nosso corpo, basicamente, ele é controlado pelo sistema nervoso ou neuroendócrino, né? Então, nós temos todo o nosso corpo controlado pelo sistema endócrino e nervoso. Mas, principalmente, o sistema nervoso é que faz toda essa regulação da parte motora. Sabendo disso, nosso corpo sempre vai economizar energia. E como ele vai economizar energia? Usando mais músculos e não menos músculos. Então, ele tenta fazer com que a economia aconteça repartindo o peso para cada um desses músculos quando você vai levar uma carga. Então, se vocês notarem ao longo da vida, vocês percebem que as pessoas fazem a força para conseguir levar um objeto. Sim. Seja uma cadeira, seja lavar um carro, ele sempre está usando alguns músculos. O aprendizado faz com que... Apenas faz força, né? Apenas faz força. Isso. Ele fala assim, mas eu estou fazendo força em qual músculo? Ele não sabe, ele simplesmente fez um movimento. Claro. Ele nem sabe por que ele se aproximou do objeto. Ele não sabe por que quando ele se aproximou, a perna dele flexionou, o quadril dele flexionou. Ele não entende. Mas está tudo aqui. É aprendizado motor para as habilidades funcionais diárias. E quando você vai para uma sala de musculação, a tendência, e para você conseguir uma hipertrofia isolada, né, onde você quer, que é aquela hipertrofia naquele ponto, não é em todo o músculo, é naquele ponto. Aí nós temos que parar de fazer força e ir para uma coisa que eu nunca fiz, imaginar um cliente do dia a dia, ele nunca fez, que é isolar o músculo. E o corpo dele nunca fez isso. Então, ensinar isso dentro de uma sala de musculação não é uma coisa tão simples. Uhum. Ela é demorada e complexa, como qualquer outro esporte. Qualquer gesto motor é muito difícil. Então, você, Conrado, já jogou basquete, sabe o quanto é difícil arremessar uma bola para a cesta. Tem que ter uma precisão na força, na altura da bola. São muitas coisas ali aliadas a você conseguir fazer esse gesto. E quando eu vou fazer o arremesso, eu preciso selecionar bem os músculos, né, para sair o movimento perfeito. E isso que o Regis está falando, a seleção mental do alvo, né, que é. E aí, como você consegue pegar um indivíduo destreinado, ou muitas vezes treinado, mas treinado de um ponto de vista nada pedagógico, ou seja, ele continua fazendo força dentro de uma sala de musculação. Que nesse caso de uma hipertrofia como essa que nós estamos falando, nós precisamos de uma técnica para isolar o músculo. Então eu vejo que o que o professor Trindade é uma visão muito importante do ponto de vista cinesiológico e biomecânico, entendendo os braços de momento, entendendo os músculos sinergistas primários e secundários em diferentes pontos do movimento, mas isso tudo muda quando você pega uma pessoa com uma boa técnica. Porque eu consigo fazer muita força a partir de um movimento. E aquele músculo que poderia estar me ajudando em todos os outros processos, quando eu tenho técnica, talvez ele não esteja. Então você pega, por exemplo, uma Angela Borges. Você olha determinados exercícios que ela faz e fala, cara, como que essa mulher consegue ativar tanto esse músculo com esse movimento que é tão desfavorável? Aparentemente desfavorável. E aí você fala, meu Deus, mas a técnica que ela tem. E aí as pessoas pegam uma atleta como ela, que já tem uma habilidade neuromotora bem estabelecida, e tentam reproduzir isso. E isso não é simples. E é como eu falo, não é fácil ser um Michael Jordan. Sim. E na musculação também existe isso. Muita existe técnica. O Michael Jordan da musculação. Ou seja, a técnica, a precisão, o conjunto todo falando, né? Neuro, endócrino, biomecânica, conhecimentos da área para nos dar essa... Então, falar de musculação não é algo tão simples. E a gente nem falou de avaliação, né? Porque daí a gente fala assim, mas eu quero uma bunda bonita. Mas qual bunda? Porque cada um tem um bíceps. Se olhar o bíceps das pessoas, você vai olhando assim, cara, que diferente. Esse aqui é mais para cá, esse aqui é mais para lá. Imagine o glúteo também assim. Então, o quanto conhecimento você tem que ter para conseguir desvendar o melhor exercício baseado na técnica neuromotora, assim como a escolha pelos fatores biomecânicos e cinesiológicos, né? Então, essa
é uma visão importante. E interessante que temos, né, aqueles estudos que avaliaram conexão mente-músculo. É, no qual observaram que para cargas menores, cargas mais baixas, a mentalização do músculo aumentou o sinal de eletromiografia, aumentou a ativação muscular. Então, o fato de mentalizar o músculo já é um indicativo de que você consegue ativar ele mais. E a gente vê que muitos praticantes de musculação, principalmente no começo, não tem essa noção qual exercício que vai trabalhar. Então é importante, né, o treinador fazer essa educação, né? O que você acha sobre isso, Trindade? Eu acho absolutamente pertinente e irretocáveis as palavras do professor Regis. Porque é interessante o exemplo que ele utiliza de uma Ângela Borges, uhum. E muitas vezes é tomada como uma referência para que aqueles gestos, aquela rotina seja replicada. Eis o risco. Isso é, na verdade, é algo que precisa ser muito bem esclarecido. Eu quero fazer uma breve ressalva acerca das nossas interpretações baseadas, porque, convenhamos, a nossa literatura é incipiente, nós somos jovens, na verdade, nessa investigação e nessas investigações, principalmente de adaptações crônicas, hipertrofia muscular. Por muito tempo, nós utilizamos desfechos obtidos com o auxílio de eletromiografia de superfície, principalmente, para especular ou, pelo menos, sugerir, sim, adaptações crônicas. O que eu, particularmente, tenho desencorajado, claro que não da minha cabeça, não é? Hoje nós temos discussões interessantes, o próprio Vygotsky publicou dois trabalhos, ou duas reflexões, eu costumo chamar assim, uma em 2017 e outra neste ano, que nos alerta sobre o risco de tecermos algumas interpretações ou até especulações baseadas na eletromiografia de superfície. Qual é o posicionamento que eu adoto hoje na condição de professor? Via de regra, eu desencorajo o aluno profissional de educação física, estudante de educação física, a tentar traçar qualquer linha a partir da eletromiografia de superfície em relação a um desfecho crônico. Sim. Por quê? Nós vamos demorar um tempo para desconstruir esse discurso. É o que eu costumo dizer o seguinte, é como se nós estivéssemos incorrendo no viés de disponibilidade. Eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de ler o livro do Rolf Dobelli, A Arte de Pensar Claramente. E quando ele se refere ao viés de disponibilidade, ele diz o seguinte, ora, se você for a Natal, você vai aceitar que eu entregue um mapa de Recife para que você se oriente em Natal? Evidentemente não, você é ciente de que se trata de um mapa de outra cidade. Mas por que que nós estamos utilizando tanto essa discussão baseada em um instrumento que estamos cientes de que não nos oferece aquela resposta? Então hoje, quando a hipertrofia vem sendo discutida sob o ponto de vista heterogêneo, ou seja, regional, aí Regis coloca muito bem, talvez ele, com a experiência que tenha, nem precisasse de estudos que utilizaram ressonância magnética para saber que uma porção distal de quadríceps pode ser priorizada através de uma técnica. Talvez ele soubesse disso há muitos anos. O que a literatura nos trouxe foram confirmações. O questionamento que eu levanto é o seguinte, em que ponto a hipertrofia será homogênea? Nós estamos discutindo a heterogeneidade, quando na verdade a grande questão seria, em que ocasião ela será homogênea? Quase nunca. Você pode apresentar um aumento de área de seção transversal, sem aumentos relevantes longitudinais e vice-versa. Você pode apresentar um aumento de volume, vou citar o estudo do Keitaro Kubo, agachamento profundo, sim, agachamento paralelo, agachamento profundo, hipertrofiou mais glúteo máximo. Eu pergunto, para quem leu o trabalho, você sabe em que percentual hipertrofiou transversalmente e longitudinalmente? Não, nós não sabemos, porque ele mediu exatamente volume. E os autores tinham a noção de área de seção transversal. Por que não publicaram? E olha que interessante, tem estudos com eletromiografia mostrando que fazer agachamento profundo não gera maior sinal. Mas para hipertrofia, nós já temos o estudo do Kubo mostrando que não podemos associar a eletromiografia com hipertrofia, porque existem outros mecanismos, né, de hipertrofia. É interessante, o Conrado. Eu sou o primeiro autor de um trabalho que testa exatamente três amplitudes de agachamento. E, de fato, o paralelo, e lá no trabalho nós discutimos. Ora, pensa comigo. Se eu tenho um agachamento raso, a 60 graus de flexão do joelho, eu vou erguer altas cargas, intensidade, sim, ou seja, um peso mais elevado, quando comparo o paralelo ao profundo. Certo. Só que eu tenho um braço de resistência muito diminuto. A distância, pensa, não precisa ser da área.
Mas a distância desse quadril, porque eu estou falando de extensor de quadril, para a linha de força é menor quando comparada com o agachamento paralelo. No agachamento paralelo ela aumenta. E à medida que você desce, ela vai diminuindo. Então pensa, aqui você tem a melhor condição de erguer peso lá em cima. Só que um braço de momento curto. O comprimento muscular é até favorável. Lembra? O glúteo máximo. Lá embaixo, comprimento muscular desfavorável. Braço de momento do glúteo máximo para a extensão do quadril desfavorável. E peso menor. Porque para agachar profundo você precisa reduzir peso. Assim ficou claro no estudo de Kubo, no nosso trabalho. Só que eu gosto de utilizar os nossos trabalhos para tecer críticas. Sim, sim. Quando eu agacho paralelo, eu tenho a melhor combinação. Braço de momento da resistência, peso sustentado, comprimento muscular quando comparado com profundo. Se você me perguntasse hipoteticamente, antes de todos esses trabalhos, qual seria a nossa sugestão, certamente o paralelo por reunir condições já favoráveis. Já é suficiente. Só que para hipertrofia, aí resgato. A literatura tem se tornado uníssona. É. Ou seja, os trabalhos vêm sendo publicados nos últimos anos mostrando o seguinte, olha essa amplitude em comprimento longo. Ela parece importante para a hipertrofia muscular. Houve um trabalho muito interessante do Gustavo Pedrosa, colaboradores. Os caras treinaram em quatro condições de cadeira extensora. Amplitude restrita no início, amplitude restrita no final, amplitude total e um quarto grupo variou as amplitudes. O que aconteceu? O grupo que trabalhou com amplitude restrita apresentou, digamos que uma hipertrofia mais ampla, considerando que eles fizeram quatro porções, ou medida de quatro porções de área de seção transversal na coxa. Então foi o único grupo, dentre os demais, ou dentre os quatro, que apresentou hipertrofia nas quatro porções que foram medidas. Trabalhou somente em comprimento longo, amplitude parcial. Mas a amplitude total não era essencial para hipertrofia até um dia desses? Deixou de ser? Uma coisa é falarmos de amplitude parcial em comprimento longo. Outra coisa é falarmos de amplitude parcial em comprimento curto. Isso aqui é amplitude parcial para uma extensão de cotovelo e para os extensores de cotovelo. Só que a cabeça longa do tríceps braquial está em um comprimento reduzido. Isso aqui também é amplitude parcial para extensores de cotovelo. No entanto, a cabeça longa do tríceps braquial está em comprimento aumentado. Só para fechar, eu sempre lanço um questionamento em sala de aula. Qual seja, em que condição de exercício você trabalha o latíssimo do dorso em comprimento demasiadamente longo? Em alguma remada? Em alguma puxada? No pullover. Aí alguém me diz assim, braço de momento desfavorável. Ok, assim como o do glúteo era desfavorável lá no agachamento. Músculos que apresentam fibras paralelas, glúteo máximo e latíssimo do dorso. Atividade eletromiográfica menor quando comparado com o peitoral maior. Essa resposta não reflete uma adaptação crônica. E pasme, nós não temos avaliações de latíssimo do dorso na literatura em resposta a remadas e puxadas. É isso. E o que você trouxe, Trindade, a importância da amplitude, e trazendo um pouco pro Regis, para ter amplitude tem que ter técnica também, né, Regis? Como é que vai descer o agachamento lá, fazer profundo, se não tem técnica, flexibilidade? Então tem que associar várias coisas, né? Antes de falar de amplitude. A ciência, né? Quando a gente faz ciência, a gente acaba tendo que defender sempre uma linha para você não se perder, né? Senão você se perde dentro do artigo. Você começa a ir para tantas coisas que você não consegue fechar. Então você tem que fechar aquele assunto. E por essa razão, muitas vezes a gente não consegue ter a real conclusão, porque a conclusão ela está baseada naquela metodologia, naquela estratégia. Só que nós sabemos que existem vários pontos de vista e pontos importantes a serem levados em consideração. Então, quando a gente fala assim, tempo sob tensão, nós temos então uma relação de um treinamento isométrico e isotônico. Né? Isométrico e isotônico, quer dizer, mas e o comprimento? E o movimento? Né? Quer dizer, essa relação do comprimento não é importante? Eu ficar parado, eu ficar movimentando, né, concêntrico e excêntrico, então, opa, se começam a surgir outras dúvidas, por isso que existem, de um artigo vai surgindo outro artigo. Né? E quando o Trindade traz isso, a gente sabe que existem vários questionamentos que conflitam entre um estudo e outro. E aí vem a prática. Aí vem a sabedoria da prática.
Porque eu não posso estudar algo que a prática não mostre. Então, o que o Trindade trouxe é que várias evidências científicas que tem hoje, elas já foram provadas na prática. Só que dentro da ciência, elas ainda não tinham, era conflitante, inclusive. A ciência falava uma coisa e a prática falava outra. E dificilmente você vai conseguir provar só com a ciência sem ter a prática, né? Então, quando a gente vem para uma situação como essa, musculação, que também é uma ciência nova do ponto de vista da técnica. Porque até então se fazia muita força dentro da sala de musculação. E hoje já não. Então, nós temos uma habilidade ou uma consideração. Eu te falo que eu devo falar sobre musculação como esporte há uns... acho que uns 8 anos só. De 30 anos de academia. Então, eu não conseguia ver a musculação como um esporte. Legal isso. E hoje eu vejo a musculação como um esporte... E sempre trago isso no meu dia a dia, porque as pessoas não conseguem enxergar a musculação como esporte. Eles enxergam, ou seja, o que é uma relação de esporte? Técnica. Existe uma relação de técnica. Você faz gol, você faz falta, você... E na musculação também tem isso, só não... As pessoas não sabem quando ela faz gol, quando ela faz falta, entende? Quando ela está fora do campo, ela não está entendendo ainda. Mas aos pouquinhos, a ciência e o nosso grupo tem falado muito sobre isso, né? Nos cursos de pós ou nos cursos de extensão, que é trazer essas pessoas para a realidade, para elas diminuírem o tempo de obterem resultados. Então eu consigo ter resultados mais rápidos quando eu faço o afinamento disso. E então a ciência, ela é conflitante ainda, porque ela não está conversando de forma geral. Então daqui a pouco os livros vão começar a pegar isso, e as coisas vão começar a fazer sentido. E a prática vem já nos trazendo resultados interessantes, que a ciência traz, mas quando você olha um leigo, né, olha um artigo, ele não consegue ter as diferentes visões. Ele só consegue ter aquela visão, e aí ele fica amarrado àquilo. E ele não poderia. Ele tem que ler o artigo com uma análise crítica multifatorial para tomar a decisão, senão ele acaba errando. Não é porque o artigo falou que é aquilo totalmente verdadeiro. Ele tem que ter uma vivência esportiva e ainda uma vivência estatística, metodológica, para conseguir fazer o real proveito de tudo isso. Senão só confunde por enquanto, porque a gente está ainda gatinhando na linha da musculação. Estou te falando, eu vivo, não sei qual foi o tempo que a Trindade teve aqui, para entender que a musculação não era uma base para os esportes, e sim ele é um esporte. Legal. Certo? Legal isso. Sim, legal. A gente, né, o Regis falou uma coisa da prática ali. Esses dias, cara, eu estava lendo um estudo mostrando que fazer isometria nas pausas, não sei se você viu esse estudo, o indivíduo fez lá cadeira extensora e fez uma isometria nas pausas de extensão de joelho. E pelo que eu vi no estudo, deu uma hipertrofia significativa na região medial da coxa. Aí, Regis, quantos atletas durante aí o treino fica treinando pose, né, nas pausas? Um monte, cara. Você vê um monte de atleta, faz a série e vai lá fazer pose, faz força isométrica. E aí tem um estudo já mostrando, embora é algo que precisa de mais estudos, mas já tem um estudo aí que veio para tentar comprovar um pouco daquilo que se faz na prática, né? Tem muito isso. Existe, né? uma relação importante, que quando, eu lembro, né, quando eu era atleta, eu terminava meu treinamento e eu tirava a camiseta na academia, e não era no final, era no meio, era no início, às vezes, né, na primeira série e tal, e posava, encaixava a pose. Quando eu encaixava a pose, a sinalização neuromuscular era potente para esse músculo. Então, de certa forma, o espelho me dava a capacidade de aprendizado para sempre trazer a força para aquele local, por mais que eu não tivesse técnica quando eu era atleta. Mas eu tive muita habilidade do espelho para eu conseguir tirar o músculo, porque parece simples tirar um músculo numa pose, mas é difícil. Parece simples, difícil. Você faz uma pose, o cara faz assim, faz desse jeito, ele não consegue tirar o músculo de verdade. Então, quando ele vai encaixando a pose, ele vai percebendo, ele vai trazendo a conexão mente-músculo de forma mais rápida. Então não é só a pausa, é que aumenta a conexão mente-músculo
de forma... Tempo sob tensão, é, né? O músculo a fica visão, tensionado. A visão, né? Do projeto. Da... É. Por isso que eu digo, é muito mais coisas do que somente a relação da no final fazer uma isometria. Sim. É uma relação muito forte, porque uma coisa é fazer uma isometria com peso, outra coisa é fazer isso na pose, encaixando minha rotação, supinação. Sim. Radiunar, encaixando a posição do braço, né? Tem uma coisa legal aqui, né? Tem um pump ali do treino também, já vira aquela loucura, né? Fato. A gente falou também sobre variação de exercício, né Trindade? É, então, você traz a questão da hipertrofia heterogênea, a gente falou da amplitude. É, vamos pensar agora, sim, para a gente raciocinar, finalizar esse assunto de exercício. É importante variar exercício, sim ou não? Sim, é importante variar exercícios. É, se você for, por exemplo, vamos pegar uma teoria ou uma proposição mais clássica, né? Zatzewski e Kramer. Se você for para a ciência e prática do treinamento de força, os autores vão dizer o seguinte: olha, vamos chegar a um ponto em que, por mais que você combine ou manipule variáveis do treinamento, não vai. É, se ele sempre agachou, me perdoe, mas nós vamos precisar aí modificar algo. Sim. Se para aquele atleta, se para aquele praticante a força é prioritária, ele precisa variar, e eles usam uma expressão que é bem interessante: o mínimo possível para manter-se fiel à especificidade, se o objetivo prioritário for a força, mas ainda assim com variações. No entanto, houve uma revisão publicada neste ano, né? O Ítalo Cassiano e colaboradores, o João Pedro Nunes faz parte do grupo. Sim. De autores, o professor Alex Ribeiro, eles trazem uma discussão muito lúcida sobre as variações de exercícios. E como nós dizíamos, como temos a literatura incipiente, até para uma discussão ampla, por ocasião de uma revisão de literatura, nós temos também argumentos ainda frágeis. Não são argumentos sólidos, mas o que é que nós percebemos? Que a variação de exercícios, e se vocês lerem a revisão, vão notar que os autores dizem o seguinte: parece que quando você avalia o músculo como um todo, lembra daquele período ao qual me referi, que coxa era uma coisa só. Yeah. Você não distinguia um vasto lateral de um vasto medial, você não distinguia um reto femoral, ou seja, quadríceps seria uma coisa só. Nós não tínhamos essa diferenciação de, o reto femoral talvez não apresente resposta hipertrófica a um agachamento bilateral. Não existia esse nível de discussão. Então, eles argumentam o seguinte: quando você avalia o músculo como um todo, o aumento do volume muscular, as diferenças que são notadas não seriam tão relevantes. Agora, quando você vai para análise regional de porções específicas, e o que Regis falou é muito importante, o treinamento de pose, me corrija por gentileza se eu estiver enganado, existem atletas que não sabem realizar uma puxada às custas de demanda do latíssimo do dorso. Ele não entende o que é o latíssimo. Eu me deparei com um fisiculturista que na nossa aula prática foi realizar uma puxada e ele não entendia o que era o latíssimo do dorso. Na verdade, ele estava puxando muito mais as custas de um envolvimento exacerbado e redondo maior. Isso foi mostrado para ele. Ele entrou no desespero. Disse: mas eu não estou entendendo. Ele não entendia. E aí, quem tem um bom trabalho de poses vai saber exatamente onde encaixar. Você disser assim: olha, quero que você leve para essa porção deste músculo. Ele vai saber interpretar, inclusive, a diferenciação intramuscular. Não estou falando de um músculo em relação ao outro. Então, voltando à variação. Primeiro, para regiões específicas do músculo esquelético, a variação parece interessante. É o que a literatura nos traz hoje. Para um entendimento global, geral do músculo esquelético, ou seja, volume de quadríceps, essas diferenças não são tão nítidas. Segundo ponto, a variação deve levar em consideração a informação do comprimento muscular longo. O que seria um comprimento muscular longo? Se eu perguntar aqui a quem assiste, pratica musculação, como é que você trabalha isso que os surais em comprimento longo? Não vem à cabeça o stiff. Como é que você trabalha um tríceps braquial incluindo a cabeça longa e comprimento longo? Flexão de ombro, extensão de cotovelo, até os últimos graus aqui de flexão de cotovelo. Como é que você vai trabalhar um quadríceps em comprimento longo? Flexão nórdica reversa. Então, é entender o que seria o comprimento longo e estimulá-lo naquela condição. Esse é um outro ponto que a revisão nos traz. Terceiro ponto, a variação precisa seguir um prazo razoável para que esse aluno, diante daquele rol de novos exercícios, consiga desenvolver ou atingir, obter sobrecarga relevante. Então, não adianta. Por exemplo, chegou segunda-feira,
te entreguei essa sequência. Na quinta-feira já é uma sequência completamente diferente. Você nem esperou uma adaptação razoável a essa sequência que, por sua vez, será variada. Então, esse é um outro ponto. Tem que tomar cuidado com o excesso de variação. Então. Excesso de variação. Então, varia, progride para aquela variação e depois você ajusta, muda a ordem. Por exemplo, A, B, C, D, exercícios. Duas, três semanas, você inverte a ordem. Coloca esse D aqui no início. Legal. E só para a gente entender, né? Quando eu olho para agachamento, tem extensão de joelho. Quando você olha para cadeira extensora, tem extensão de joelho. E a gente vê a adaptação diferente. É interessante a observação, você me fez lembrar um argumento que é muito, muito relevante. Os autores falam em estímulos redundantes. Olha que situação interessante. Você mencionou o agachamento e a cadeira extensora. Imagina a seguinte sequência, três sequências. Primeiro, você chega para treinar, a ênfase é quadríceps, né? Reto femoral, vastos intermédio, lateral e medial. Eu te dou como sequência 10 séries de agachamento. Um GVT. De boa. 10 séries, beleza. Outra sequência eu te entrego, agachamento bilateral, agachamento leg press 45, leg press horizontal. Posso colocar um levantamento terra aqui. Eu fecho 10 séries, somando. Ou seja, eu atinjo o mesmo volume, sob o ponto de vista do número de séries, da primeira proposta. Agora olha a terceira. Agachamento bilateral, vamos manter. Cadeira extensora, flexão nórdica reversa. Afundo. No treino A e no treino B, por mais que no B houvesse variação de exercícios, o ponto no qual o máximo torque externo, a maior resistência, o ponto de maior dificuldade dos exercícios, leg press, agachamento, leg press horizontal, é basicamente o mesmo se você observar o ângulo de flexão de joelho. Os quatro exercícios, terra, leg press 45, leg press horizontal, agachamento bilateral, combinam extensão de quadril com extensão de joelho. Então, eles se tornam, para aquele grupo muscular, estímulos redundantes. Ao passo que, na última sequência, você vai trabalhar para comprimentos musculares diferentes nos quatro exercícios e torques externos dessemelhantes. Esses não seriam estímulos redundantes para o grupo muscular que estamos exemplificando, quadríceps. Legal, show. Regis, vamos falar de cintura? Cintura. Você preparou bastante atletas aí. Tem uma experiência gigante sobre esse assunto. Divisão de treino, exercício, enfim. O que você fala para nós? Eu sempre falo assim que, na maioria, as pessoas tendem a usar métodos por métodos, uhum, sem entender a fisiologia, a bioenergética. Simplesmente fazem a troca de métodos por outros métodos sem falar, vamos trocar, né? E a outra coisa é a seleção do exercício, seja para qualquer área. Também trocar por trocar. Primeiro você tem que selecionar, né? Senão ficava, eu lembro também das minhas práticas, né? Eu saía daqui de Cascavel para uma cidade vizinha, e como eu era um dos maiores assim da região, sempre tinha lá 30, 40 pessoas me esperando para tirar foto, para me ver treinar, era muito engraçado, né? E as pessoas me pagavam naquela época, isso era 90 aí. Seis, né, por aí, me pagavam para montar treino. Então o Thiago vinha assim, pegava um papelzinho, reproduzia meu treino, passava, isso aqui é tanto. Raiz, guardava... treinador raiz, né? Raiz, né? Papelzinho. Ou seja, eu não compreendia nada, eu achava que o meu treino era o melhor e servia para todos, né? E aí quando você se depara com o conhecimento, você percebe o quanto você errou naquela época. E hoje, quando você tem uma avaliação física, e você sabe que ela é importante, você tem o conhecimento sobre o ponto de vista de qual área muscular que você quer desenvolver, porque você vem da avaliação sabendo qual é o músculo e daí qual parte do músculo, e você sabe que, baseado no braço de momento, você tem o exercício adequado. E sobre o ponto de vista da técnica, que tem pessoas que têm técnica para um exercício, tem outros que não. Eu falo do tênis, eu posso ter um bom backhand e um forehand ruim. Uhum. O exercício também é assim, eu posso agachar, eu posso fazer um isolado melhor do que um outro, um isolado no cabo é uma coisa, isolado com a caneleira é outra coisa, e muda a concepção técnica. Então, quando você fala em trocar, selecionar exercícios, e quando eu seleciono o exercício e seleciono o método, é porque ele é o melhor para você. Ele não é para o Trindade, mas para você é o melhor. Então, quando a gente vai
numa relação de cintura, de glúteo, que seja, por que foi escolhido aquele exercício? Porque é o melhor para você, baseado num conhecimento. Por que esse método? Porque ele é melhor para você. Aí você vai trocar o melhor para você por uma coisa que não é melhor para você. Né? Então parece que é aquele jogo do Silvio Santos. Você troca um carro zero quilômetro por um abacaxi. Né? Daí o cara, sim! Daí todo mundo fica torcendo, não, pelo amor de Deus, pega o carro. Então, a gente fica muito nisso aqui hoje. O cara fala, você vai trocar esse exercício por esse aqui, ou seja, o carro zero por um abacaxi. É, porque não, alguém, eu vi lá o cara fazendo, eu falei, cara do céu, você tá cego. Porque o cara só troca quando ele tá cego. E não é culpa do leigo que tá lá. Talvez não é nem culpa de quem tá na academia, porque ele não chegou ainda nesse conhecimento, nessa condição. Mas nós sabemos que quem monta verdadeiramente um treino, ele vai escolher o melhor. E pra gente trocar isso, eu tenho que ter a hipertrofia crônica. E nós sabemos que para você ter uma hipertrofia demora meses, anos, e talvez você não precise estar trocando tanto o exercício. É importante, mas antigamente se trocava muito os exercícios porque você fazia essa troca direta. Ora você estava com o abacaxi e pegava um carro zero. Ora você estava com o carro zero e voltava para o abacaxi. Daí você ficava trocando toda hora, sempre você estava com algum resultado. Né? Mas hoje a gente melhorou. Hoje, em 2022, nós temos uma amplitude muito maior de conhecimento sobre a técnica, sobre a fisiologia e a aplicação disso tudo. E os profissionais estão aprendendo. Eles já estão melhores. Aí, lógico que o cliente deve fazer uma boa escolha baseado no conhecimento. Ou seja, o que ele estudou, aonde ele estudou, de que forma que ele trata os clientes, né? E assim ele vai ter um bom resultado também. E sobre a relação da cintura de uma mulher, sabemos hoje também que são as regiões profundas que vão fazer com que o cinturão natural aconteça. Né? Então nós precisamos sempre estar com esse abdômen muito bem ativado. Então eu lembro dos bodybuilders masculinos que eles agachavam muito pesado, e como você agacha muito pesado, você tende a usar todos os músculos. E o cinturão ele quase estourava, tanto que a tua barriga era projetada no momento que você estava fazendo força, ou seja, os músculos abdominais eram muito ativados para tentar fazer com que você erguesse aquela carga, porque você treinava muito pesado, ou seja, você fazia força. E com o tempo a gente percebeu que eu não precisava mais fazer tanta força e que eu tinha que ter esse cinturão sempre muito ativado. Então hoje você vai para uma sala de musculação, você não deixa o teu abdômen mais solto, o teu abdômen mantém-se firme. E se descobriu um músculo importante, né, que não sei quando que as pessoas trouxeram isso à tona, mas que é o transverso do abdômen, que se desconsiderou por muito tempo. Por isso que nós tínhamos diástase abdominal nesses atletas, porque eles não se preocupavam. De repente, na década de 80 para 90, 90 para 2000, a cintura começou... Ela ganhou, as pessoas lembram até hoje que os atletas soltavam a barriga, ficavam grávidos assim. E depois começou-se a fazer com que isso era tinha desconto na nota. E aí começou-se a cuidar da cintura. E aí começou a vir Lee Haney com a cinturinha fina, entende? Alguns atletas começaram a vir com essa cintura, mas como? Como ele conseguiu? Porque ele começou a ter uma percepção interna do abdômen, porque não é a externa. Você via aqueles caras com a barriga dilatada, mas trincado, né? O reto abdominal trincado, sim. Oblíquo externo trincado, mas a cintura era desse tamanho. E isso tirava toda a beleza do X. Então, se a gente fala do X sempre no bodybuilder, né? Você tem que ter um X, ou seja, no meio do X é fino. A hora que tem o cruzamento das linhas é fino. Então, a cintura é isso. Quando você tem lá o ombro, o latíssimo de dorso, a cintura, daí vem a coxa, né, o quadríceps e tal, faz um X, assim. Então, começou a se perceber que a linha de X era a mais bela de todas. Então, vamos cuidar da cintura. E como se cuida da cintura? Cuidando das musculaturas mais profundas. Então, eu tenho o transverso do abdômen, eu tenho o quadrado lombar, entende? Eu tenho o assoalho pélvico, tudo isso faz parte... Do todo. Exercícios, né? Para esses músculos, né? Trabalhar. Para a parte mais profunda. Então,
É como uma caixa de papelão. Não adianta fazer muita força aqui, ó, que estoura embaixo, entende? É. Então, você tem que ir fazendo os ajustes de todas as forças para que essa caixa fique compacta e você consiga trazer uma linha de cintura mais fina. Então, Regis, é genética. Tem gente que já nasce com isso de forma muito, muito evidente. E tem pessoas que têm uma linha de cintura mais quadrada, mas dá para melhorar muito. Dá para melhorar muito com o treino dessas áreas. Então, não é você fazer os exercícios abdominais comuns. Sim. É o que hoje se fala dos exercícios respiratórios, né? Que você usa bastante essa vácuo, né? Que eles falam hoje no dia a dia, mas é a respiração diafragmática, né? Você fazer toda a inspiração para você ter um ajuste ali, ajuste do assoalho pélvico como transverso. Então, você combinar essas duas técnicas, que é o vácuo e o bracing, ou rolling e o bracing, é a melhor coisa. Sim. Hoje. Isso ensina muito, tem vídeos aí para vocês fazerem. Mas eu não sei se essas pessoas estão entendendo que para ter uma cintura fina, não é você só secar. Não adianta você ficar seco. Não é só perder gordura, não é tem só que perder ter gordura. Você trabalho, tem que ter, né? O trabalho na linha da cintura. As pessoas confundem, eu vou secar e vou ficar com a cinturinha fina. Não quer dizer que a tua cintura vai ficar fina com o BF baixo. É. Tá? Então é necessário que seja implementado no treino das pessoas, além de uma melhor seleção de exercício, uma melhor metodologia, também uma configuração de melhor momento para treinar o transverso e o diafragma, para que você tenha realmente um apelo sobre a linha da cintura. Inclusive, né, Regis, essa é a sua disciplina na pós de harmonização, nutrição e treinamento para mulheres, né? Você vai estar passando aí tudo sobre cintura junto com a Angela Borges. Então é bem pertinente essa disciplina para esse curso, né? Vai ser fantástico. Eu vejo que nós lançamos essa pós agora, Trindade, nós já estamos com 150 alunos inscritos, então é uma pós que realmente era necessária, ou seja, existia uma necessidade. Sim. Então a gente trata essa pós-graduação com treino, com dieta, com harmonização, com estética, né? Então ela está bem completa, mas muito direta. Porque quando você quer muita coisa, você acaba não tendo nada, né? Mas a gente teve o cuidado de ter os apelos principais direcionados para um único objeto ali, a única pessoa, que é a mulher. Então isso vai, eu tenho certeza que vai já ajudar bastante, porque nós estamos num esporte que era muito machista, tinha pouca mulher. E hoje tem muita mulher. Muita mulher. E homem não consegue treinar homem, porque, mulher, porque ele quer colocar os treinos de homem. É. Então, essa relação hoje, o aprendizado em treinar mulher é muito diferente. Por isso que essas discussões que vocês trazem, agachamento é o melhor exercício para glúteo. Porque o homem tem o glúteo grande e ele só agacha. Por isso que ele traz isso. E ele não sabe mais nenhum exercício isolado. Não faz, não. Aí é melhor ele falar que esse é bom e os outros é ruim. Porque eu lembro quando eu tinha que passar treinamento para mulher, cara, a dificuldade que eu tinha de achar exercício, porque eu não tinha conhecimento. Não tinha vivência, né? Eu não tinha conhecimento prático para isso e eu não tinha a visão teórica, que é qual a ação motora. Eu fazia o exercício pelo nome que eu aprendia. Agachamento é para esse músculo. Supino é para esse músculo. E não exatamente o que o peitoral faz, o que o glúteo faz, o que o abdômen faz, né? E isso mudou completamente a minha linha de raciocínio, e é isso que a gente tenta passar nesses cursos que nós fazemos. Que não é aprender o nome do exercício, é aprender o que o músculo faz. Né? Entendeu a herança da eletromiografia? Porque exatamente, nós tínhamos baseado em trabalhos que utilizavam a eletromiografia, era o único instrumento que nós tínhamos para apontar. E aí o professor falou muito bem. Este exercício é para este, para aquele músculo, né? Nós herdamos essa informação e passamos disso. Inclusive, a gente falando de mulheres, se a gente notar, a grande maioria dos clientes de personal trainer são mulheres. A grande maioria, né? É. Então, olha que interessante. A gente tem um curso onde a gente vai preparar não só personal, mas nutricionistas e médicos para atuar com esse público, que é o que mais está procurando estética hoje. De fato. Né? Então é importante. É único no gênero. E aí vem na minha mente agora uma coisa interessante, né? Falando sobre mulheres. Né? Muitas pessoas acham que mulher tem dificuldade de hipertrofiar. Né?
homem tem facilidade e mulher tem dificuldade, justamente porque a mulher produz menos testosterona. Mas nós já temos estudos mostrando que a magnitude de hipertrofia é similar entre homem e mulher, mesmo tendo menos testosterona. Sim. Ou seja, seria então uma diferença de quantidade de músculo e não de ganho, né? Então, só para a gente entender que mulher não tem dificuldade de ganhar músculo, né? Mesmo ela tendo menos testosterona. Tem até outro estudo que comparou síntese proteica pós-treino, homem e mulher. Foi igual, cara, a síntese proteica. Então, sim, mulher também consegue ganhar músculo, assim como homem. A proporção de ganho é igual, o que diferencia, né, a quantidade. Né? Mas eu acredito, Marcelo, que até isso é porque eu olhava-se só sobre a ótica da texto como... processo anabólico de hipertrofia. E não existem só esses hormônios que atuam sobre isso. Legal. Então nós temos o GH na relação do GF1, nós temos T3, T4, nós temos o hormônio insulina, ou seja, nós temos tantos hormônios que, outros estilos, que atuam na relação da hipertrofia que hoje fica difícil falar que é só texto. Né? Então as coisas vão começando a fazer sentido hoje para a mulher. Que ela realmente ela não vai ter essas relações de pelo e tal, porque quando a mulher está usando texto, ela começa a virar um homem, né? Então ela começa a ficar com barba, ela começa a ficar com a voz mais grossa, vai virar um homem. Mas você percebe que tem mulheres que hipertrofiam e não têm essas características, porque elas não fazem, não é que não fazem uso de texto, mas a dose é baixa e elas tentam aproveitar melhor os outros hormônios. Então isso faz sentido hoje, conhecer a mulher, não para entender o efeito da testo sobre a hipertrofia, e sim entender o efeito de outros hormônios que vão atuar sobre a ótica de uma hipertrofia de mulher. Então aí as coisas vão, a gente vai tirar esse paradigma que para uma mulher ter uma estética bonita, ela tem que tomar testo e se encher de testo e virar um homem. Então a partir do momento que a gente começar a trazer isso no dia a dia, as mulheres vão se proteger contra esses efeitos colaterais e vão ter a beleza feminina, que a gente entende que a mulher precisa ter as características femininas para ela se manter ainda bela. O homem não quer ter um outro homem. Não do ponto de vista aqui preconceituoso, né? Mas o homem hétero hoje ele busca uma mulher. Sim. Então ele vai sempre estar... em busca disso. Então se a mulher tem essa relação com o hétero, ela tem que se manter nesse perfil, senão ela vai buscar um outro gênero, uma outra opção sexual, né? E que a gente não é contra isso, mas nós estamos falando do ponto de vista hoje do aspecto de um hétero com uma mulher hétero. Então o que eu tenho que ter? Eu tenho que ter a silhueta, eu tenho que ter a beleza, feminina, eu tenho que ter um BF um pouco maior, eu tenho que ter algumas características, o cabelo, a pele. Quando você usa uma mulher usa muita testosterona, ela é cheia de espinha. Você passa a mão no ombro dela assim, ó, é aquele pelo grosso. Pele oleosa. Então assim, até que ponto isso é bonito? Né? Então a gente tem que cuidar muito, achar o equilíbrio. Eu sempre falo, nem pra cá, nem pra cá, mas a homeostase é muito sabida, né? É verdade. Manter aí a... Eu falo assim, muito... Quem é da estatística fala muito sobre... A curva de Gauss é muito legal, porque assim, não é para lá nem para cá, é aqui no nesse meio. Caso. De vez em quando, sob o ponto de vista de performance, eu quero estar lá no finalzinho, né? Quero estar lá nos 2%, nos 5%. Mas quando a gente fala na vida, não posso estar nem aqui, nem aqui. Eu tenho que estar no equilíbrio. Então essa é a nossa dica, né? Que a gente possa aperfeiçoar ainda mais nossos conhecimentos para que a gente possa tirar mais proveito sem tantos efeitos colaterais. Show. Foi bom, né? Falamos, né, de variação de exercício. Muito bom. Falamos de amplitude, hipertrofia heterogênea, testosterona. Foi aí um bate-papo bem bacana. Professor Trindade, amanhã tem aula? Amanhã temos aula, inclusive na nossa academia aqui. Com alguma presença de alunos e também transmissão ao vivo, né? Então amanhã teremos uma boa aula. Uma aula online prática, isso? Online prática. Só que no Iguaçu, né? Interagindo, inclusive, né? Resgatando as dúvidas, questionamentos e sugestões que ficaram do nosso último encontro e levando para a prática, até porque não faz o menor sentido discutirmos a teoria se não há uma aplicação prática em decorrência
de toda essa retórica, né, professor? Uhum. Aqui, eu costumo dizer, o professor Marcelo Conrado, professor Roberto Regis, essa reiteração de encontros que a Uniguaçu proporciona, né, professor-aluno, cria uma aproximação muito salutar. Porque é fato que para cada módulo a rigor nos encontramos em três momentos, a rigor. Então, o aluno nos traz questionamentos que já derivam da iniciativa prática. Ou seja, ele colheu aquela teoria, aplicou na prática e nos traz para as aulas seguintes, como será de amanhã, exatamente o resultado. Ele está vindo mais preparado, né? Justamente pelo nosso modelo pedagógico. Não tenha dúvida. Amanhã, na verdade, a aula se torna um grande, uma mesa redonda. Mesa redonda, é isso aí. Muito interessante. A gente fica muito feliz de ouvir esses feedbacks, né, Regis? Porque a gente trouxe esse modelo há um tempo, onde o aluno chega para a aula sem muito conhecimento. Então, ele pode ler um livro? Pode. Vamos pegar um livro lá, vamos ler um artigo? Só que é diferente quando o Trindade vai lá e grava uma aula preparatória, e o aluno assiste essa aula durante 30 dias e chega para a aula ao vivo, né? Com um conhecimento melhor do que ele estava antes. Entendi. E com certeza essa discussão que acontece durante a aula, justamente porque ele estava ali com conhecimento prévio. Né? Então a gente fica muito feliz de ouvir isso. Já agradeço demais a sua presença, Trindade, aqui no nosso polo de Cascavel. Eu agradeço. É sempre uma honra recebê-lo aqui, professor aí de várias pós-graduações, treinamento esportivo, biomecânica, musculação avançada, fisiologia do exercício, e agora também estamos aí na pós-reabilitação de lesões, que é uma nova pós também, que está prestes aí a ser lançada. Me sinto em casa, de verdade. Professor Regis, obrigado mais uma vez pelo bate-papo, pela contribuição. Quero agradecer a todos vocês que estavam nos assistindo e até o próximo episódio. Valeu, tchau, tchau. Boa.